Ei, tá igual a...
sorteio vai ser amanhã, gente, ó. É o bolo do Mega Sena, hein? Valeu. Não, não.
Você é da Descobro? Você é da Recomindi. Recomindi? É. Não deu muda no final. Só entrar no YouTube. Só entrar no Google que tu pesquisar, tu acha. Beleza. Valeu, viu? Qual que é o Falou. Preço, mais ou menos? R$1.000. Beleza, valeu. É alumínio puro, tá? Travezone. É, a bola difícil ele pegou, pô. Um vento desse, ele pegar a bola com o pé naquela altura. Eu também erra pouco, pô. Não é pra qualquer um, não. Você tá jogando sério. Hoje ele tá animado pra jogar. É, mas é difícil, jogando só redinho e pega aqui. É, é. Isso é o Maracanã, né? Grandão, né? Você tá comendo?